Olá pessoal, boa tarde. Meu nome é Pedro. Eu falo hoje da cidade de Sorocaba, interior de São Paulo. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao Chico pela ajuda que ele tem me dado. Eu sou um proprietário da EV1 Sport, tá? Entrei em contato com o Chico através do YouTube, consegui o WhatsApp dele e de ontem para hoje a gente vem conversando a respeito de alguns problemas que eu tive com a minha moto e acredito que é o problema que ele teve também. Então, durante essa conversa, a gente trocando várias informações, a gente resolveu gravar esse vídeo, né? No caso, eu estou mostrando a minha moto. Primeiramente, eu gostaria de deixar bem claro que esse vídeo não tem conteúdo para denegrir a imagem da Volts, né? Nem desencorajar ninguém a deixar de comprar a moto, de realizar um sonho, nem nada. Esse vídeo é exatamente um vídeo que a gente resolveu fazer para eu poder contar a minha história, o que aconteceu comigo junto à Volts. Então vamos lá. Em fevereiro de 2021 agora, eu morava em Campinas ainda, aqui no interior de São Paulo também, e trabalhava em Sorocaba. Então eu fazia esse trajeto de quase 100 km todo dia, indo e voltando. Mas já estava nos meus planos fazer a mudança para Sorocaba, porque a família da minha esposa toda é de Sorocaba, meu filho nasceu aqui, enfim. A nossa vida girava aqui, mas minha esposa trabalhando em Campinas. Então, em março, nós resolvemos partir para Sorocaba definitivamente. Tá? Em fevereiro, eu comecei nessas andanças de ida e vinda a pensar, quando eu mudasse para Sorocaba, né? Como eu sou corretor de imóveis, eu precisaria do meu veículo, somente de sair de casa, ir para a academia, ou ir no parque dar uma corrida, ou ir para o plantão de vendas, eu rodaria no máximo 30, 40 quilômetros por dia. Então o carro começa a ficar um produto muito caro, né? Se a gente colocar tudo na ponta do lápis, seguro, depreciação, dinheiro imobilizado, gasolina R$ 6,00, né? Então eu comecei a fazer algumas contas e comecei a ver que o carro estava ficando um pouco inviável para mim no momento. E comecei a pesquisar sobre aqueles patinetes elétricos, né, que parece mais uma chopper americana. E vi que a autonomia deles era muito baixa, né? Ele tinha uma vantagem que não precisaria de ser emplacado, né? Vi muita gente andando com eles aqui na rua de Sorocaba, pelas ruas de Sorocaba, mas não sentia tanta segurança devido à velocidade que eles atingiam. E comecei a procurar na internet a respeito de moto elétrica. Foi quando eu me deparei com a Volts, né? Nesses sites de busca, né, o Google, acabei me deparando com a Volts. E parece que quando eu achei a Volts foi aquele, parece um amor à primeira vista, né? De cara já fui entusiasta, já queria saber de tudo, como é que era, como é que não era. Entrei no site, procurei, vi que a questão de autonomia, 100 km com uma bateria, 180 km com duas baterias, atingia uma velocidade satisfatória para dentro de cidade. Me relembrou um pouco do meu passado, quando eu tinha minha Honda Biz lá atrás, que eu guardava meu capacete dentro do baú. Eu vi que a EV1 Sport, a EV1, se não me engano, de 2019 e 20, também daria para guardar o capacete. Eu não tenho essa certeza, porque eu não tive essa moto. E aquilo ali foi me entusiasmando de uma forma que eu comecei a procurar para saber se na minha cidade tinha um vendedor, que na época era Campinas. E por destino, né, obra do acaso, Campinas não tinha e Sorocaba tinha. Foi quando eu entrei em contato, a primeira vez que eu fiz contato com eles, foi no dia 19 de fevereiro de 2021. Eu fiz um contato através de WhatsApp, porque eu não estava na cidade no dia, né? Conversando com a vendedora, que foi muito solícita, ela me passou várias informações, me mandou o descritivo da moto, o que que tinha, o que que não tinha. Me explicou também da EVS, né? Então a gente foi fazendo aquele contato, eu fui achando legal, tal. E mais ou menos por volta do dia 24 de fevereiro, eu passei na loja para conhecer, né? Na verdade é um container,
em frente a uma loja de material de construção. Eu passei em frente a essa loja para conhecer o produto, ver o que tinha, o que era. E quando eu acabei vendo, eles não tinham a moto a 2021 ainda, eles só tinham o modelo 2019, que era do proprietário. E ela foi me explicando as melhorias que tiveram, né, que vários ex-compradores dos modelos mais antigos foram passando algumas melhorias, eles foram adaptando a questão do banco, né, daquela lombar atrás, a questão de abrir para frente agora, ao invés de abrir para trás, a melhoria da autonomia, enfim, aquilo ali me cativou bastante. Tá? Eu fiquei muito entusiasmado, perguntei até para a vendedora se já teria pronta entrega, ou se já estava chegando. Ela me passou no primeiro momento que o prazo de entrega seria dia 15 de abril. Né? Me passou as condições, que eu teria um desconto, acho que de pouco desconto, se fosse o pagamento à vista. Eu poderia pagar no cartão de crédito com leve acréscimo ou financiar. E eu vi que realmente não valeria a pena financiar, porque para mim ficaria um pouco pesado devido à taxa de juros, que eu achei um pouco alta. E no cartão de crédito ficou bom. Acho que eram 12 parcelas de 1.100 e pouquinho. Só que eu me interessei mais no primeiro momento por duas baterias. Porque eu pensei, se com uma eu rodo 100, com duas dá 180, eu não vou precisar carregá-la todos os dias. Né? Se minha média de rodar é 50, 60 quilômetros, eu vou carregar essa moto a cada 3 dias mais ou menos. Né? Como são 3 mil ciclos, então eu fazendo um terço disso, é como se eu tivesse 9 mil ciclos. Enfim, isso é uma conversa para depois. E ela me explicou uma coisa que eu achei interessante. Ela falou, Pedro, eu posso te sugerir uma coisa? Não compra a moto com duas baterias. Compra com uma. Eles vão emitir a nota fiscal com uma bateria, o preço de R$12.900 mais os jurinhos que tinha, dava uns 13 mil e pouco. Quando a nota vier, você vai pagar IPVA, né, as despesas todas, em cima desse valor. Se você pede com duas baterias, vai vir mais R$2.800. Então, vai incidir IPVA e outras taxas em cima do valor cheio, que seria 16 mil e pouco. Falei, pô, não tinha pensado nisso, achei interessante. Falei, então faça o seguinte, vamos comprar a moto com uma bateria, assim que ela chegar, eu já pego outra logo em seguida. Né? E assim foi feito. Né? A gente continuou conversando, eu não fechei na hora, eu deixei para, falei que ia fazer umas contas em casa para ver tudo certinho, o que era a melhor opção. E no dia 27 de fevereiro, que era o último dia do mês, ela me ligou perguntando se a gente poderia fechar a compra. Aí eu estava em Campinas de novo, falei com ela que sim, que a gente poderia fechar no cartão de crédito em 12 vezes de R$1.136,63. Totalizando R$13.639,51. Eu resolvi fechar com ela no dia que ela falou que se eu fechasse naquele dia, tinha uma promoção de frete grátis e ganhava um capacete. Então eu achei bem interessante. Né? Um frete, talvez de Recife para São Paulo, não ficaria menos de R$500. E um capacete na faixa de uns R$300, R$400, então eu estaria ganhando aí entre R$800 e R$900, que seria mais ou menos o que eu paguei de juros por ter dividido em 12 vezes. Então ficou assim, eu comprei, fiz o pagamento no cartão de crédito, através, se não me falha a memória, foi no Mercado Livre, alguma coisa assim, alguma coisa de pagamento. Ela me mandou um link, eu fiz o pagamento e enviei para eles. Ela me falou que tinha sido aprovado e tudo. Né? E fiquei com a promessa de entrega, segundo a vendedora, para 15 de abril. Para mim estava ótimo, porque eu estava de mudança, né? Em março a gente ia mudar para Sorocaba também, eu não teria tanta pressa na moto naquele momento. Então, para mim, foi um prazo satisfatório, não teria problema nenhum. Né? Fui esperando, sem problema nenhum, quando no dia 25 de março, ou seja, praticamente um mês depois, eu recebi um e-mail da Volts, me informando que meu pedido tinha sido aprovado e que o prazo seria de 11 semanas. Aí já começou o primeiro probleminha que eu falei, putz, mais 11 semanas a partir da data que eu comprei ou 11 semanas a partir desse e-mail de hoje? Né? Eu entrei em contato com a vendedora,
Ela me explicou que eles estavam tendo dificuldades com questão de frete por conta da pandemia. Eu falei com ela, totalmente justificável, não tem problema nenhum, mas eu gostaria de uma certeza maior para eu poder me programar, né? Porque daqui a pouco é abril, é maio, é junho, daqui a pouco nós estamos no final do ano e a moto não chegou. Então, ela falou que ia entrar em contato com o proprietário da loja e me passaria depois um prazo melhor. Foi quando ela me mandou que ficaria para maio. Tudo bem, pacientemente eu esperei, né? Já tinha pagado. Aí nós chegamos em maio, então eu já tinha pagado a primeira parcela que foi em março, meu cartão. A segunda parcela do meu cartão de abril e já tinha pagado a terceira parcela do meu cartão, ou seja, eu já tinha pago 25% da moto e não tinha recebido a moto ainda. Entrei em contato com eles mais ou menos por volta do dia 10 de maio, perguntando a respeito de qual que seria a data que eles fariam a minha entrega, tendo em vista que eu já tinha pago 25% da moto e não estava com produto, né? Eu ainda consegui pagar a moto e utilizando o carro, mas eu penso numa pessoa que talvez fez uma conta aonde ela vai economizar combustível, depreciação do carro, óleo, manutenção e tudo para comprar a moto e não tinha moto. Talvez ela poderia ficar numa situação desconfortável, tendo em vista que ela teria que pagar R$ 1.100 todo mês ao cartão de crédito. Foi quando o dono da loja me passou um contato de uma pessoa da Volts. Né, meio que ele tirou o corpo fora e falou, ó, é melhor conversar com eles, porque eles estão tendo problema, eu não consigo te informar uma data certinha. Falei, não, tudo bem, então eu vou conversar com eles. Entrei em contato com eles, não tive resposta. Quando no dia 27 de maio eu recebi uma ligação, não consegui atender no momento, depois eles me mandaram um WhatsApp que precisariam falar comigo. Isso já é a Volts, não sei se é São Paulo ou Recife, ou se é o pós-venda deles, o que que é. Né? Uma pessoa entrou em contato comigo, eu prefiro não falar o nome, dizendo a respeito da moto que eu tinha comprado. Nesse momento, ele me informou que a moto já tinha chegado, já estava em Recife, mas que a cor que eu tinha escolhido não tinha vindo, ou seja, eu tinha escolhido aquela cinza fosco. Ele me informou que devido a um problema de fabricação na China, eles tiveram lá, não aprovaram a cor, porque não ficou do jeito que eles queriam, enfim, com aquela conversa toda, e me disseram que eu poderia escolher outra cor, ou se eu quisesse, eu poderia ter meu dinheiro de volta. Isso eu já tinha pago três parcelas do meu cartão. Enfim. Como eu era um entusiasta e aí continuo sendo entusiasta da Volts, falei, não, tudo bem, vamos partir para outra cor. Você pode me dar uma preta fosco, não tem problema nenhum, vocês podem enviar para mim. E sem querer, né, eu acabei comentando com ele a respeito da bateria, que eu precisaria da bateria assim que chegasse na minha moto, eu ia comprar a bateria. Aí foi quando ele me informou que a Volts não teria bateria, a segunda bateria para vender em lojas no momento. Aí foi quando veio minha segunda decepção, né? A primeira decepção que eu tive já foi quanto ao prazo. Essa segunda decepção que eu tive foi quando ele me falou isso, que eu falei, cara, mas como assim? Vocês não têm a bateria para me vender? Eu deixei de comprar a bateria lá atrás na loja quando eu fechei o pedido, justamente porque a vendedora me falou que seria melhor eu não comprar por conta na hora de emplacar do IPVA e tudo, que ficaria mais caro. Então, eu acreditei no que ela me falou. Agora você está falando comigo que vocês não têm uma bateria para me vender. Então fica difícil, porque eu comprei um produto acreditando no que a loja, né, o vendedor me passou. Ele falou que então iria ver meu caso, né, eu mandei alguns prints da minha conversa com a vendedora também, que eu tinha com ela, né, por WhatsApp. Eu mandei os prints para ela, para ele. Ele levou para a direção da Volts e ele falou comigo que eles tinham conseguido para mim então uma bateria lá no para mandar junto com a minha moto, desde que eu pagasse os 2.800. Falei, não, tudo bem, eu tenho que pagar, porque se eu fosse comprar na loja também, eu teria que pagar, não tem problema nenhum. Pode me mandar o link. Eles me mandaram o link.
Eu tentei até negociar, falei, ah, vocês poderiam me dar um desconto pelo atraso que vocês tiveram. Não consegui um desconto na bateria, eles venderam por R$ 2.800 mesmo, né? Aí eu fiquei naquele chororô com eles, pedindo alguma coisa, falei, ah, mas e o prazo tal? Eu fui prejudicado, porque o prazo já está fora, agora eu tive que mudar a cor da minha moto, vocês não me deram desconto na bateria. E fiquei chorando tanto que ele acabou arrumando para mim um capacete daquele, sem ser o todo fechado, né? O que já veio para mim, um outro que só tem a viseira. Fiquei satisfeito também, porque não adianta, né? Eu vou fazer o quê? Enfim, então esse caso foi solucionado da segunda bateria. E aí depois a gente veio conversando, eu com esse rapaz, eu falei com ele que eu tinha entrado no site da Volts e que eu tinha verificado que o prazo para minha entrega era 8 de agosto. Então aí já veio minha terceira decepção, falei, putz, cara, os caras falaram em maio, agora não estão falando nem em junho nem em julho, já estão falando em agosto. Entrei em contato com ele, ele me garantiu que não, que a moto não ia chegar em agosto, que ia chegar bem antes. Eu falei, ah, cara, me ajuda, pelo amor de Deus, eu estou precisando da moto para trabalhar. Eu fiz isso contando com prazo de entrega em abril, nós já estamos praticamente em junho. Daí ele me garantiu que a moto já tinha sido faturada, e realmente foi no dia 4 de junho, que a nota fiscal que chegou para mim, eu acabei vendo a data mesmo do faturamento. E ao longo de junho eu vim esperando, sempre trocando ideia com uma pessoa lá de São Paulo, o DDD11, não sei se ele fica em São Paulo ou se fica em Recife, mas uma pessoa que foi muito solista, sempre que eu pedia as coisas eles me atendiam, me respondiam, e ele falou que a moto já estava para ser embarcada para São Paulo, que nos próximos dias eu iria receber. Foi quando no dia 29 de junho eu recebi uma ligação do DDD21, que é Rio de Janeiro, né? Onde o rapaz me falou que perguntou, já era 6 horas da tarde, ele me perguntou se poderia entregar minha moto, porque ele estava perto da minha casa. Falei, não pode, não tem problema nenhum. Eu falei assim, onde você está? Aí ele falou, estou em São Pedro da Aldeia. Aí eu perguntei para ele, cara, mas São Pedro da Aldeia, né, do lado de Cabo Frio, no Rio de Janeiro? Ele falou, é. Eu falei, pois é, eu estou em Sorocaba, nós estamos aí no mínimo 600 quilômetros de distância. Aí falou, não, o endereço que está aqui para mim é Campo dos Goitacazes. Falei, como assim? Aí falou, aí ele foi e falou o nome da minha rua, o número, tudo. Falei, cara, então tem alguma coisa errada, porque eu estou em Sorocaba, a rua é essa, o condomínio é esse, tudo bate. Aí ele falou que ia entrar em contato com a transportadora, que me ligaria depois de um tempo. Eu entrei em contato com aquele contato meu da Volts. Perguntei para ele, ele falou, Pedro, houve um erro de emissão de nota fiscal, de digitação. Né, meu CEP começa com 18, colocaram 28 e foi parar no Rio de Janeiro. Nisso veio a terceira decepção. Né? Ou seja, a moto que era para chegar no dia 29 do 6 já não iria chegar, já estava a 600 km daqui. Mas ele falou que resolveu meu problema, que no máximo até sexta-feira, dia 2, a moto estaria comigo. Falei, tudo bem, não tem problema. No dia 1º do 7, uma quinta-feira à noite, eu recebi uma ligação de um rapaz que estava em Itapeva, que fica a 60 quilômetros daqui, perguntando se poderia entregar a moto para mim naquela noite. Eu já na ânsia de receber a moto, angustiado, falei, não, pode vir, eu dou um jeito de você entrar no meu condomínio, eu falo que você é um amigo meu, e tudo, porque no meu condomínio não permite entrada de entregas após as 17 horas. Ele chegou aqui, já era quase 7h30, parou o caminhão aqui na frente de casa, um caminhãozinho pequeno. O rapaz da Honda ficou entrando para olhar, a gente acabou descendo a moto e na hora de ir embora ele acabou tomando uma chamada da portaria, que eu nem sei se isso vai virar uma multa para mim, uma penalidade dentro do condomínio, mas enfim, eu preferi assumir o risco devido à vontade de receber a moto. Né? Então naquele dia, no dia 1º do 7, eu acabei nem abrindo a moto, deixei para abrir no outro dia com meu filho, como se fosse um presentão, né, de aniversário, aquela alegria toda, abrimos a moto, tiramos foto, fomos desempacotando, fazendo o famoso unboxing, né, que eles falam aí. Daí, liguei a moto com a chave, tudo, ela acendeu, vi que uma bateria
Fiz a conexão das baterias, que elas vieram desconectadas dentro da, dentro do banco e dentro da parte da frente ali onde elas vêm. Fiz a conexão, liguei a moto, vi que uma estava com 100% de bateria, a outra estava com 94% de bateria. Pensei comigo, não preciso recarregar, né? Já estão praticamente cheias, né? Pensei comigo, se uma está com 100%, a outra com 94%, a Volts me fala que daria 180 km, então eu tenho uns 150 km para rodar antes de precisar carregar. Saí para andar, fui na padaria, fui dar uma volta, fui fazer uma corrida. Andei e voltei para casa, só que eu comecei a perceber que ela começou a gastar muito. Né? Se ela estava com 100% de uma e 94% da outra, eu fiz uma média que ela ia rodar 150 km, então ela deveria baixar o sinal do percentual dela a cada 1%, a cada 1 km mais ou menos, 1 km e pouquinho. E eu vi que ela começou a baixar o percentual muito rápido. Preferi voltar para casa para ficar mais perto, andei mais um pouco. E para minha surpresa, no final do dia, eu tinha rodado 43,8 km apenas. E a bateria, se não me falha a memória, uma tinha 12% e a outra tinha 13%. E elas já tinham entrado naquele modo que ela trava tudo, ela cai a velocidade, ela praticamente não anda. Se uma pessoa estiver na rua, dá muita angústia. Eu acho que a pessoa deve ficar muito angustiada, como no vídeo do Chico, né, que ele está na expressa e de repente perdeu potência, não consegue sair dali. Isso para mim é um perigo tremendo para a pessoa que estiver na rua. Eu acho uma insanidade. Enfim. Então ali vem mais uma decepção. Essa para mim foi a maior, porque eu achei a moto maravilhosa. Ciclisticamente para andar ela é ótima, muito gostosa, os freios são bons, a posição para andar, enfim. Não tenho o que reclamar da moto. O que eu tenho para reclamar é exatamente da autonomia. Eu consegui andar 43,8 km. Com duas baterias. Se eu tivesse comprado uma bateria, então eu tinha andado praticamente o quê? 20 km. Ou seja, menos que um patinete elétrico, né? Tentei acalmar, cheguei em casa, peguei a bateria, falei, vou carregar essas baterias, né? Amanhã a gente faz um outro teste, tenta andar com uma, depois desconecta, anda só com a outra, a gente vê. Pode ser que também essas baterias tenham alguma coisa que na segunda, terceira, quarta, quinta carga, que ela realmente segure carga, né? Tirei a bateria da moto, feri carregá-la dentro de casa, coloquei elas para carregarem, né? Na verdade o carregador só dá para carregar uma de cada vez, ou você carrega na moto. Eu coloquei essa bateria para carregar por volta de, não lembro se foi 7h30 da noite ou 9h30 da noite. Eu lembro que eu deixei 10 horas carregando, eu fui olhar só no outro dia. Quando eu chego no outro dia para ver, despluguei tudo, peguei a bateria e coloquei na moto. Ela estava com 16% de carga quando eu terminei de andar, e quando eu coloquei na moto ela estava com 34%, ou seja, não, minto, estava com 36%, ou seja, ela em 10 horas para carregar ela carregou 20%. Aí eu falei, não é possível, tem alguma coisa errada com essas motos. Peguei minha outra bateria, botei para carregar, deixei carregando 4 horas, tirei, coloquei na moto de novo, fui olhar, tinha carregado 8%. Aí eu parti para a internet, foi onde eu comecei a ver vários vídeos, foi onde eu encontrei o Chico, né, com os problemas que ele também teve com a autonomia. Tentei desligar o final de semana todo para não ter mais aborrecimento por conta da moto, que já tinha me gerado vários transtornos. Tentei procurar várias coisas, alguns relatos, alguém tinha tido o mesmo problema, não achei nada. No domingo preferi não entrar em contato com o dono da Volts de Sorocaba, nem com o cara de São Paulo, por conta de final de semana, às vezes o cara está na família também, ele também não tem culpa, né? Deixei para entrar em contato com ele hoje.
abriu um chamado na Volts também, na assistência técnica, informando o problema da bateria, informando o problema da autonomia. Foi quando de manhã, hoje, eu mandei os vídeos explicando para o cara da Volts. Ele me mandou: Pedro, algumas motos realmente vieram com esses problemas de autonomia. Nós já estamos tentando identificar o que que é. Segundo ele me passou, é problema de atualização, mas que vai precisar de um cabo. Eles estão vendo se vão fabricar isso na China, se vão fabricar no Brasil. Então eu acho que é uma coisa que não vai resolver por agora tão rápido. Então provavelmente essa autonomia vai ficar bem baixa mesmo. Aí eu perguntei para ele a respeito das minhas baterias, que elas não carregam simplesmente. Ou é o problema do carregador ou é o problema das baterias. Ele me mandou um vídeo onde uma pessoa da Volts reseta as baterias, né? Ele me explicou, até inclusive eu até mandei para o Chico, depois o Chico deve colocar para todos vocês. Ele me explicou, eu acabei resetando as duas baterias do jeito que ele me falou, ficaram certinhas do jeito que tinha que ser. E coloquei uma delas para carregar, já está desde 2 horas da tarde carregando. Eu não sei se vai carregar, não tenho certeza, mas pelo menos ela está piscando aqui em cima. Posso até mostrar aqui para ficar mais fácil agora. Então essa aqui é a moto. Aqui são as duas baterias, o carregador. E aqui é a que está carregando nesse momento, né? Uma das baterias, essa que está carregando, veio com o lacre rompido embaixo. A outra está certinha. Então estou esperando para ver o que vai acontecer no final. Como eu falei com o Chico, eu sou entusiasta da marca, acho que esse pessoal tem tudo para dar certo. Acho que pecaram um pouco com essa questão na ânsia de do atraso e tudo, de sair entregando de qualquer jeito, depois a gente vê o que que faz. Eu acho que isso aí às vezes vai gerar um custo muito maior para a empresa do que talvez pedir 2, 3, 4 dias para eles fazerem um teste, né? Nem que seja na bateria, alguma coisa assim. Mas enfim, não estou aqui para denigrir a imagem de ninguém, nem da empresa, nem de vendedores, nem de donos de loja. Estou aqui para, como eu falei, eu estive aqui nesse vídeo para contar a minha história, o que eu passei. E espero poder ter colaborado com vocês, né? Eu vou pedir até o Chico também, se ele me permitir. Eu gostaria de fazer uma conta básica a respeito de o porquê que eu comprei a Volts, né? Porque, claro, todo mundo vai comprar a Volts para ter redução de custo de gasolina, de um mundo mais limpo em tudo, né? Mas que eu também não sou um cara hipócrita. Eu sei que minha moto não vai fazer 180 km com as duas baterias, porque eu sou um cara pesado, eu peso 110 quilos. Né? Aonde eu moro não é uma cidade plana, né? Uma cidade de praia que tem praticamente ela toda plana. Minha cidade tem muito morro. Eu sou um cara pesado, mas eu não posso admitir que um produto que vende, que entrega uma autonomia de 100 km com uma bateria, 180 com duas, ele vai me entregar 40 km com duas baterias, né? Porque senão nós estamos falando de um ciclo de 3 mil ciclos de uma bateria. Se eu rodei 25% disso, que seria 100 km, eu rodei praticamente 22 com uma bateria, fazendo uma conta dividida, então eu não teria 3 mil ciclos com uma bateria para rodar a mesma distância, eu teria 750 ciclos. Né? Então eu vou ter que comprar a bateria muito mais rápido do que eu teria que comprar. Mas eu, se o Chico me permitir, eu já tenho isso aí no meu computador, só preciso terminar essa comparação do cenário otimista, né, que seria o 100-180, o cenário que está hoje a minha moto e o cenário que eu acho que seria o ideal, que eu acho que poderia acontecer caso a moto estivesse me atendendo aí nos 100 km, 110, 120 km com duas baterias, que eu acho que seria o ideal para mim. Eu estaria super satisfeito. Agora, essa autonomia de 43 km com duas baterias, sinceramente, é inadmissível. Então eu gostaria de agradecer a todo mundo que vai assistir esse vídeo, né? Que eu puder ajudar, eu estou à disposição, o Chico tem meu contato, se alguém precisar falar comigo, não tem problema nenhum. Eu acho que o produto é inovador, tem tudo para dar certo. Eles só precisam fazer
alguns ajustes. Boa noite, pessoal. Vou tentar explicar aqui um pouco uma conta que eu fiz, tá? Para a gente chegar mais ou menos nos custos que seriam por quilômetro rodado ou por ciclo, o que for, tá? Eu estou no site da Volts, tá aqui. Aqui no site me fala que a bateria dura, que eles dão de garantia 3 anos ou 1.500 ciclos. Então, estou considerando que em 1.500 ciclos eu vou pegar essa bateria, eu vou jogar ela no lixo e vou ter que comprar uma nova. A gente sabe que não é verdade, que ela vai ter uma perda de carga, né? Mas eu estou considerando que 1.500 ciclos eu vou pegar e vou jogar no lixo, tá? Fala que o consumo por bateria são 2,1 kWh, que demora 5 horas para carregar. Então, cada ciclo de carregamento nós vamos ter 2,1 kWh vezes 5 horas, o que vai dar 10,5 kW no total, tá? Agora eu vou abrir uma planilha Excel que eu fiz aqui para a gente analisar. Eu coloquei aqui o valor de uma bateria hoje que custa R$ 2.800, tá? Número de ciclos 1.500, então aqui eu dividi o valor da bateria 2.800 dividido por 1.500 ciclos, o que me dá um custo de R$ 1,87 por ciclo. Então, cada vez que eu fizer um ciclo de carregamento, me custou R$ 1,87, que foi o ciclo da bateria. Ok? O custo do quilowatt-hora em São Paulo hoje custa R$ 0,92. Aqui me fala que o consumo por bateria no site lá é de 2,1 kW por hora. Então, 2,1 kWh vezes 5 horas que me falou no site, total de 10,5 kW. Multiplicado por R$ 0,92, eu acho um valor de R$ 9,66. Este é o custo por ciclo de energia. Então, eu vou somar R$ 9,66 com R$ 1,87, eu vou achar R$ 11,53 por ciclo de energia mais o custo da bateria por ciclo. Não estou entrando em detalhe agora se a bateria vai rodar os 100 km que a Volts fala, né? Então vamos lá. Então estou colocando um cenário otimista Volts, 100 km que ela fala que a bateria faz. Então estou pegando um custo de 11,53, estou dividindo por 100 km, eu estou achando um custo de 0,1153 por quilômetro rodado, ok? No cenário 2, que eu coloquei um cenário realista, porque eu sei que a bateria não vai rodar 100 km. Eu sei que eu sou um cara pesado, eu peso 110 quilos, a minha cidade tem subidas, ela não é uma cidade plana, então eu estou considerando que eu vou ter uma perda aí de 30%. Então, eu estou considerando que eu vou conseguir fazer 70 km com uma bateria. Como o custo de energia e custo de bateria é igual nos três cenários, eu vou pegar 11,53 nesse cenário e vou dividir por 70, eu vou achar o custo por quilômetro de 16 centavos. Tá? Tendo em vista que minha moto chegou, eu fiz até hoje um ciclo com ela, que veio já, e ela rodou 43,8 km com duas baterias. Eu estou tirando uma média que no cenário atual, tá? Minha moto fez 22 km com um ciclo. Ela baixou para 14%. Depois disso, nem continuei andando porque perde muita velocidade e não compensa. Então, eu dividi 11,53 por 22 km, eu achei um custo de 5,24. Ou seja, isso é quase igual. Isso eu estou falando 5,24, desculpa, a cada 10 km, né? No cenário otimista da Volts, daria 1,15 a cada 10 km. Excelente. No cenário realista que eu estou colocando 70 km, 1,65, excelente. Nesse cenário meu atual, que eu fiz 22 km, deram 5,24, ou seja, é quase o preço de 1 litro de gasolina. Então, se continuar assim, para mim não compensa, e eu acho que para ninguém vai compensar também. Tá? Então vamos lá. Já que o ciclo que a Volts fala da bateria são 1.500, né?
vezes 100 quilômetros, pela Volts eu teria que rodar 150 mil quilômetros. Não estamos discutindo em quanto tempo, estamos discutindo que eu vou rodar 150 mil quilômetros. Com 150 mil quilômetros, ao custo de 11 centavos por quilômetro, eu vou ter um gasto no final total de R$ 17.290. Tá? No cenário 2, eu vou pegar 1.500 ciclos, vezes 70 quilômetros, eu vou conseguir rodar 105 mil quilômetros. Essa diferença de 45 mil quilômetros, eu estou vendo aqui, ó, tá? Eu estou colocando 1,65 que me custou o quilômetro, desculpa, 16 centavos que me custou o quilômetro, multiplicando por 150 mil para igualar a outro, eu gastaria 24.700 nesse cenário, ou seja, uma diferença de R$ 7.410. Agora, no último cenário, que é o meu realista hoje, o atual, o quilômetro me custa 52 centavos, eu vou multiplicar por... Só um adendo. Com esse cenário, eu conseguiria fazer todos os 1.500 ciclos, 33 mil quilômetros. Tá? Mas pegando o custo por quilômetro, 52 centavos, multiplicando por 150 mil, que é o que eu estou comparando com o da Volts, eu gastaria no final 78.590, ou seja, uma diferença de R$ 61.300. Entenderam aonde eu quis chegar? Estou mandando esse vídeo aqui para o Chico, todos devem ver quando ele postar. Se alguém precisar de mais alguma coisa ou tiver alguma dúvida, a gente pode estar conversando a respeito. Obrigado, boa noite.